Krishna mostro Brahma. Vocês todo mundo sabe a história que Brahma, o criador do universo, estava pouco orgulhoso. E por isso ele foi falar com Krishna. Quando chegou no portão, ele falou para os guardas que eu vim para falar com o Senhor Krishna. Então, nome, seu nome? Como que meu nome? É óbvio. É óbvio. Que eu sou Brahma. Então os guardas foram para falar com Krishna. Senhor, tem tal de Brahma na porta. Então Krishna disse, Brahma, e sobrenome? E depois os guardas voltaram, Brahma que? Como que Brahma que? Qual Brahma? Como que qual Brahma? Eu sou Brahma, o criador do universo. Sim, mas qual Brahma? Aí Brahma ficou na dúvida. Será que tem outros Brahmas? Aí Krishna mandou deixar entrar. Então deixa entrar. Aí Brahma entrou e nesse momento Krishna chamou todos os Brahmas de todos os universos. E chegaram. E alguns tinham 10 cabeças, outro 15, outro 100, 1000, 10 mil, 1 milhão, 10 milhões, 1 bilhão. E assim chegavam bilhões de Brahmas com diferentes quantias de cabeças. E quando todos prestaram reverência, só o barulho dos elmos, é quase Brahma do nosso universo quase desmaiou. Só do barulho dos elmos, ele ficou estonteado. Depois ele saiu pela porta traseira. Ele não quis mais falar nada.